Aí pessoal, o seu Roberto tá chegando ali, ó. Olha lá, ele foi lá atrás pegar os bambuzinhos. Quem é membro aqui do canal já viu que eu já mostrei onde que tem esses bambuzinhos aí, ó. É um bambu fininho. Não é aquele bambu rígido, ó, pra construção não, mas ó, isso aí quebra um galhão pra gente. Aí, ó. Agora eu vou lá em cima também pegar umas pedras pra gente tá colocando ali. Ali onde tá aquela marmitinha ali, ó. Acho que vai ser a nossa nova área de fogueira, porque onde tá meu tripé aqui, ó. Infelizmente ali a chuva levou um pedaço daquele chão ali. Aí, seu Roberto, o que nós vamos fazer aqui? Vamos trançar esses bambus aqui, né? Pra fazer um telhado natural aqui, ao invés de botar uma lona. Igual era a ideia principal, né? Aí, ó. Aí vai ser um telhadinho natural, vai proteger a gente do sol. Aí, ó. Aí a hora que tiver pronto aqui a gente volta. Eu vou lá pegar as pedras pra gente fazer isso aqui, ó. Aí pessoal, nossa base tá ali embaixo, ó. Olha lá o seu Roberto lá, ó. Eu já saí na trilha aqui em cima. Só que eu descobri que essa trilha aqui, ela não liga nada a lugar nenhum. Então, basicamente, não vai ter ninguém transitando por aqui. Lógico que eu não vou revelar a localização dela, nem mostrar muito, porque sempre tem alguém na região que conhece, né? E até agora ninguém achou nossa base. Então eu vou aqui um pouquinho mais acima. Acho que é mais acima aqui. Eu vi umas pedras da última vez que eu estive aqui. Vou pegar essas pedras pra gente cercar ali a nossa fogueira. E hoje foi tenso chegar aqui, porque tivemos que vir batendo facão, não teve jeito. Aí pessoal, essas pedras aqui, ó, que eu falei pra vocês, eu já tinha visto elas antes. Eu sei que mais ali pra cima tem, porque o pessoal andou fazendo fogueira por ali. Andou fazendo assim, em termos, né? Já é coisa de tempos atrás. Mas aí eu vou aproveitar e levar. Uma coisa que eu vi curiosa aqui, pessoal. Quando eu vim aqui com o André, eu acabei não filmando. Mas olha só. Olha, pessoal. É muita madeira cortada, tá? Isso daí não é assim, aconteceu alguma coisa aqui, as árvores caíram, não. Estão todas cortadas, com serra e machado. Dá pra ver as marcas. Não sei exatamente o que era isso, não sei pra que era isso. Mas estão aí e parece que estão aí há muito tempo, tá? Muito tempo mesmo. Bom, vou pegar as pedras ali. Vamos lá. Vou pegar as pedras ali, leva pra lá e já mostro pra vocês. Pessoal, ó, fiz o cercadinho aqui. Vou deixar a frente livre aqui. Não vou fazer mais alto, vou deixar isso aí. Eu tenho uma grelha que dá certinho aqui nesse espaço. E quando a gente fizer uma fogueira para assar alguma coisa, nós vamos assar na brasa. Então a gente vai deixar a fogueira baixar, criar um braseiro aqui e aí eu ponho a grelha aqui em cima. Vamos ver, talvez eu arrume até uma grelha para deixar aqui de definitivo escondido em algum lugar. Talvez. Se não, quando a gente for preparar alguma coisa, aí já faço isso. De repente, a hora que ficar trançando eles aqui, capaz nem precisa amarrar muito. Vai deixar esse estufinho aqui de bambu, não vai? É que isso aqui é bom que protege o sol.
Ah, tá. Quer usar o alicate aí nos aranhas? Não, tô sem pão. Ué. E aí tá por aqui. Olha lá quanta arame tem ali embaixo. Olha lá. Eu sabia que eu tinha visto, ó. Ah, então caiu. Alicatinho é bom? É bom, né? Então tá bom. Aprovado. Aí, Chacal. Alicatinho tá sendo usado aqui na base, ó. Tá aqui. Eita, ferro, agora sim. Agora tá parecendo uma barraca, hein? Aí. Agora a gente tem cobertura. Lá você passa por cima. Não, pode ser pra cá. Pra cá? Não, aqui. Fechar. Aqui. Ah, fechar aqui. É. Tá. Passa aí por cima. Isso aqui dá até pra abrir ele um pouquinho aqui, ó. Aí, ó. Vai abrir. Deixa eu apertar. Pra costurar aqui. É, tem que trançar aí. É, costurar. Aqui não tem jeito, aqui vai ter que ficar. Aí, pessoal, ó. Nosso trabalho de hoje foi botar esse pouquinho de bambu aqui. O restante a gente vai fechar quando a gente voltar aqui numa outra oportunidade. Quem é membro do canal sabe. Para aquele lado de lá eu achei um tufo de bambu. Quem assistiu aqui pelo canal foi no dia que a gente veio plantar a batata doce aqui. Eu e minha mãe, nós fomos para lá, mas aí eu só gravei para quem é membro aqui do canal. Então, já aproveita e considera a possibilidade de se tornar membro aqui do canal. Pessoal, fui plantar um tufinho de bambu ali em cima. Aí vim descendo, vim olhar a batata. Olha só. Essas aqui são os ramos que estão dando nela aqui. E olha que interessante, ó, tá brotando um aqui, ó, da terra. Aí já se alastrou pra cá, tá brotando outro aqui, ó. Olha que legal. E eu tinha visto mais um aqui, ó. Ah, tá se alastrando pra cá também, ó. Ó. Que legal, pessoal. Em breve a gente vai ter bastante batata aqui, hein? Aqui, ó. Isso aqui que eu ia falar pra vocês, ó. Também, ó, tá vindo pra cá. Muito legal. A gente fez a cobertura ali, ó. E eu vou encerrar o vídeo de hoje por aqui, porque
Provavelmente eu vou descer batendo facão aí pra baixo. Eu não abri tudo, mas vou dar uma abertura um pouco melhor aí na trilha, pra próxima vez que a gente subir não tá tão fechado. E a sorte, pessoal, que eu acabei trazendo facão, porque a gente não ia vir pra cá, né? A gente ia pra outro lugar, ia na Pedra do Quitandinho. Lá com certeza não ia precisar do facão. A gente acabou vindo pra cá e se eu não tivesse com facão, a gente teria demorado muito mais tempo pra chegar aqui, né? Muito mais tempo mesmo. O bom é que, ó, já deu pra gente dar uma adiantada ali no telhado do abrigo. Ficou bem legal. Não tá terminado, mas numa próxima vez que a gente vier aqui, a gente pega e termina, né? Então, pessoal, é isso aí. Vou encerrar o vídeo. Ficou bem legal aqui a nossa vivência aqui. Não sei se eu vou dividir ou não esse vídeo em duas, mas espero que vocês tenham gostado, né? Se gostou, não esquece de deixar aquele joinha maroto para estar fortalecendo nosso vídeo e tá ajudando o canal a crescer cada vez mais, porque você deixando seu joinha, o YouTube entende que você está gostando desse conteúdo e passa a oferecer ele para mais e mais pessoas. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí embaixo, ativa o sininho para estar recebendo as nossas notificações. E pessoal, quem não é, considere a possibilidade de se tornar membro do canal e com isso você contribui para o nosso canal estar trazendo conteúdos cada vez melhores, cada vez mais interessantes, conteúdos como esse. Tô cansado, a gente veio batendo facão aí. Acho coisa pra nós descer, né? Eu vou descer com ele porque lá embaixo eu não cheguei a bater, né? Aí vou ver se eu bato facão lá embaixo também para já deixar aberto. Porque senão da próxima vez que a gente vier aqui vai ser sofrimento. Então, pessoal, meu muito obrigado por vocês terem assistido até aqui. A gente se vê no próximo vídeo. Talvez no próximo destino. Eu amanhã vou gravar na trilha do Índio Coroado. Provavelmente vai ser o próximo vídeo que vocês vão assistir. Sai do sofá, vem pro mato, que a gente se vê na próxima aventura. Um forte abraço a todos.